Bom dia, seu Zé, muito prazer. Sou o Chico, Chico Abeia. Vim conversar um pouquinho com o senhor aí hoje. Avisaram o senhor não que a gente vinha, não? Não avisou, não. Ninguém falou nada? Não. Eu falei pro Tavio que nós ia vir aqui, só que eu não falei o dia também, Chico. Ah, tá. Por isso que não avisaram. Então, eu faço filme com o pessoal antigo aqui. Com o seu Luiz Maria, o Chico Feli. A dona Cida aqui embaixo. A Cida do Maí. A Cecília. A dona Cecília, gravei ela também. Seu Zé, o senhor tem tempo para conversar um pouquinho com nós? Hoje está ocupado? Não estou ocupado, não. Não? Não. Oh, beleza. O que o senhor estava fazendo agora? Eu estava tratando porco. É? Mas foi, tá. Não, vamos continuar lá. Vamos lá, é bom. Aí eu filmo o senhor tratando porco. Vamos lá. Eu não quero atrapalhar o senhor. Não, mas atrapalha, depois trata. Depois o senhor trata? Depois. Mas eu quero filmar o senhor tratando porco também. Ele quer mostrar isso daí. Eu quero mostrar, porque esses vídeos eu faço pra mostrar o povo da cidade, pra ver como que vocês vivem aqui, pra ver como que é o sistema seu da roça, porque os povos da cidade não sabem, não conhecem. Pode entrar pra dentro? Vamos entrar pra dentro? É. O senhor que sabe. Não. Pode conversar aqui fora ou pra dentro? Manda pra dentro aqui. O senhor tem fogão a lenha? Eu não tenho, tinha, mas acabei. Acabou? Acabei. Mas por quê? Difícil pegar lenha? O chuminé não tava puxando. Não tava puxando. Não tava. Aí eu acabei com ele. Com licença. É do... Oi. O que é que o senhor faz? O senhor vai sentar onde? Oi? Você tá estranhando, né? Demora. Vai, tá, pai. Pode abrir a janela ou não? Pode abrir. Fica uma luz mais bonita. Pode abrir, pode. Porque aí fica uma... Ai, pode abrir. Ai, pronto. Ô, seu Zé Arvelino, vamos começar então contando o seu nome. Como que é o seu nome? Meu nome é José Antônio Gomes. O senhor nasceu onde? Nasci no... Nasci no Serrano. Ah, no Serrano, lá por São Bento? São Bento. Ô, seu Zé Arvelino... Como que era lá a casa que o senhor morava no Serrano? Que jeito que era? Era a casa de pau-pique. Pau-pique? É. O cobertura era do quê? Cobertura de sapé. De sapé? É, antigamente não tinha teia. Chão batido. É, é. E antigamente não comia carne com teia, né? Não. Só de sapé. Aham. Uhum. É. O senhor chegou a ajudar a arrumar essa casa, alguma coisa? É, não? Isso aí o meu pai que fez. Seu pai que fez. Porque, e depois que eu mudei lá pro Pedro da Maria, casa de pai também. Uhum. De novo também. Aí eu passei no Cobra Foz, na Barra da Maria, aí já mudou, aí casa de teia, coisa outra. De tijolo. Eu trabalhei em Colônia. Trabalhando Colônia com... Café. Colônia em Café? É. Muito tempo, desde que... Ô, seu Zé Arvelino, quantos irmãos que vocês eram? Né, o irmão meu, somos nove. Nove. Tudo do mesmo pai e da mesma mãe? Da mesma mãe. Mesma mãe. Mesma mãe. Legal. E o senhor, qual que era? O senhor era dos primeiros filhos, dos últimos, o senhor lembra? Eu sou do segundo. O senhor é o segundo filho? Primeiro a minha irmã, depois o segundo, depois os outros. O senhor lembra o que vocês faziam quando era criança, seu Zé Avelino? Quando eu fazia? É. Eu lembro. O que era? Quando nós morávamos no Serrano, fazia para dar arroz, feijão, uhum. Eu com a minha mãe. Ajudava a mãe já? Ajudava a mãe, levava para nós debaixo do arvinho para amanhã coitar trabalhar. Uhum. É. Mas vocês ficavam ajudando ou não? Não, era criança. Era criança? A maior era minha irmã. Uhum. Era ela, eu e mais duas, quatro dos mais velhos. Uhum. Depois foi ver o mais novo. Tá certo. Mas e você lembra do que vocês brincavam? Eu ficava ali, apanhava aquele brinquedinho de pau, às vezes minha mãe levava boneco, brincava. Uhum. E comer, o que vocês comiam? Comer nem passava por lado. Como que é? Nem passava por lado. A gente tem que contar comer da vida, não tem? É. Que comer da vida pode ser fácil, final, não sabe, né? Né? Aquele tempo assim, porque aquele tempo era difícil. O dinheiro era difícil? Dinheiro não tinha. Então, né? Papai fazia comprinha pra nós, pra nós comer, não passava bem, não. Fazia compra onde? Fazia compra em São Bento. São Bento. Só por aí. Uhum. Fui batizado lá. Mas, o seu Zé Avelino, mas quando eu perguntei o que vocês comiam, assim, por exemplo, de manhã, o que era no café? Cheio de café com farinha.
Café com farinha. Mas não tinha nenhuma carninha de porco. A carne de porco, né, para comprar que tem mais difícil. Né, comia um franguinho quando um franguinho. E para comprar a carne de porco demorava, meu pai comprava um pedacinho. Mas vocês não criavam porco? Não, não podia, né? A gente trabalhava na colônia, não sabia, não sabia tempo. Ah, por quê? Eu tava com o senhor feio. Até agora? Três dias na colônia. Aham. Uhum. Três dias na colônia e três para nós. Uhum. Aí não trabalhava tempo, né? É para estar um punhadinho. Porque... Tá, mas então o pai e a mãe trabalhavam para a colônia? Trabalhava. Era um patrão lá? Era patrão. Tá. Zequinha Dias. Zequinha Dias. Então o tempo não sobrava. Né, plantava. Né, plantava. Quando sobrava os três dias, né, trabalhava na vaga. Fui lá, a rua plantada no brejo, hein? Ah, no brejo, porque é. Aqui planta no ar, no morro. É, lá era brejo. E lá tinha que destocar o brejo, rabater, para plantar o arroz no brejo. Tá, mas então vocês trabalhavam pro patrão três dias e três dias para nós. O que vocês plantavam para vocês? Para nós? É. Arroz e feijão. Arroz e feijão. Feijão. Mas peraí, uma abóbora, mandioca também, não plantava? Não, a abóbora plantava. E com capão de ramo naquele tempo, não sobrava tempo para plantar. Não sobrava? Não. Era pouco tempo? Era pouco. E que idade que o senhor começou a ajudar o pai e a mãe? Ajudar o meu pai? É, para pegar na enxada mesmo. Pegar na enxada, com 6 anos, o papai levou para a roça. Eu já ia com ele. Não, era pequeno, mas eu carregava. Põe ele levar enxadinho, vou ajudar ele lá no pé de baia, pé de baia. Uhum. E depois. Quando tirei 8 anos, já fui para a roça. Fui para a roça com ele. Com 10 anos, eu contei para meu neto aí. Com 10 anos, eu tinha a meia tarefa, não é mole? Meia tarefa? Meia tarefa. A metade do dia mais do grande. Do camarada, né? E eu era bom de ferramenta. Aham. Uhum. E quem que encabava a sua ferramenta? O papai encabava mesmo. Ele encabava? Eu molava e ia para a roça. E o cabo era do que, você lembra? Guatambu. Guatambu. Melhor, né? Essa é minha irmã que ajudava eu ir na roça comigo. Uhum. Eu tirava minha tarefa, tirava a meia. Uhum. Entendeu? A coisa é difícil. É. Mas eu conto minha neta, a minha filha. Antigamente era 8 milhões, antigamente, bem melhor. Hoje tá melhor? Tá melhor. É, tá mais fácil. Ah, complicoso. Você sabe o que complicou? Tá melhor. Porque antigamente não tinha esse negócio de ser malandragem. Uhum. Que eu lembro, não. Não havia roubo, não havia droga, né? Não tinha nada assim. Não tinha? Não, mas tinha. Eu não vivia, só que tá falando pra mim. É, não tinha, não havia. Uhum. Isso aí não havia. E em conta também, você tem que contar pro senhor tudo, né? Pode contar. Eu tenho ideia, minha ideia é muito boa. E antigamente não tinha esse problema que tá dando no povo, né? Uhum. Antigamente, pensando em procurar médico. Como é que fazia? Ele só curador e farmacêutico. Uhum. Somente tinha o posto de saúde, sabe? Sim. Meu pai levava nós pra pegar remédio. Ele é brigueiro, coisa assim com ele. Sim. Até que, conta pra outra história. Se o outro não guardando ideia, não conta certo, né? Não fala. Eu quando eu fiz o primeiro exame, eu tinha 60 anos. Primeiro exame você tinha 60 anos? Estava aqui. Uhum. Por que o senhor foi fazer exame? Foi o exame com a minha neta perguntou pra mim. Aí já até apareceu o problema, né? Ah. Aí ela falou assim, vamos fazer um exame, porque hoje a coisa mudou tudo, né? Alimento acabou com nós, né, vovô? Os alimentos acabou com nós. Acabou e agora não vai nem até mais. O mantimento meu, nem comia mantimento natural da terra, né? E hoje vem tudo contaminado. E não vai sair mais, né? É. E aí eu cheguei lá, ela falou pra mim, foi pra avô assim. Eu fui com ela. Aí cheguei, eu fiz exame minha vida, foi com a doutora Sonha. Aqui em São Francisco? São Francisco. É. Aí ela fez exame tudo pra mim, aí depois tinha alguma coisa, aparece, né? Vai fazer que aparece, né? Aparece. Aí fiz exame tudo, pediu sangue, urina, tudo. É. Aí fizemos exame. Aí ela falou pra mim assim. O senhor vai todo ano fazer exame? Foi a primeira vez, eu nunca vi no médico, estou vindo a primeira vez. Ela falou, quantos anos você tem? Falei, 60 anos. Ela falou, novidade. Aí ela falou, o senhor faz caminhada? Aí a minha neta falou, não faz caminhada, porque ele já trabalha o dia inteiro, na roça, ele não para. Aí apareceu, diabetes não apareceu, mas apareceu colesterol. Colesterol? É, aí a gente faz regime. Mas e aí, ela mandou regime? Mandou. Não deu remédio?
Não, regime é fazer de boca. Aí eu falei pra mim assim, colesterol, se gostar de comer comida gorda. Eu gostava de comer um peito de um costela de vaca bem gordo, comia. Mas só que tempo, quando eu comia, nem suave, saía no sono, saía? Uhum. Saía, saía? Isso mesmo. Aí eu falei, você corta gordura sua, mas não dá problema. Uhum. Porque que se não cortar, dá problema de vir entupir no coração. Uhum. Dá. Entope, né? Isso. Mas entupia bem, né? É. E você cortou? Cortei. Aí passou o tesão, fui lá. Aí falei, pera, eu queria... Viu o exame, seu colesterol já baixou. Já baixou. Ah, beleza. Mas já fora isso, o senhor tem algum problema de saúde hoje, não? Não tem, não. Não? Depois desse ocasião, eu fui fazer exame, catarata. Sei. Isso aí é normal, né? É, catarata aí é normal. Aí foi na previsão. Sei, lá em São José. Em São José. Aí eu perdi uma vista. E a outra não. Passou a outra um ano, perdi a outra. Uhum. E eu uso colírio. Usa colírio? Colírio, tomo remédio para pressão. Ah, tá. Tomo pressão, hein? Mas o senhor trabalha ainda? Pouquinho. Quando tá de sol quente, eu não vou. Sol quente, com chuva também não. Com chuva também não. E agora mesmo, se, gosto mês passado que... Esse dia eu fui lá fazer um exame, todo ano precisa fazer exame. Então um ano tem que fazer exame, duas vezes no ano, duas ou três. Uhum. Duas vezes, quando bate, duas vezes. Uhum. Aí cheguei lá. Fiz exame, até vou pegar um resultado agora aí, no corpo. E, seu Zé Avelino, qual que é o seu trabalho hoje? O que o senhor falou que ainda faz alguma coisinha, eu né? Faço, eu planto capão de mandioca, capão de milho, capão de feijão. O senhor é aqui pertinho, roda a casa? Tem tudo, é a mandioca ali. Dá pra gente ir lá depois? Já. Eu queria que o senhor mostrasse. É. Tem o ramal meu ali. O senhor falou que tem porco também, tem, né? Tem porco e tudo. Aí, daí, o médico tá lá, esse médico que tá lá, eu fiz o primeiro exame que eu fiz lá, fiz de doutor cubano. É de Cuba. De Cuba. Ela foi embora. O senhor gostava do médico de Cuba? Ela estava muito bem. Assim. Aí eu gosto de médico, fui lá, passou 5 meses, quando eu medi a pressão. Uhum. A pressão tem que medir, para ver que a joga está, se ela está baixa, alta. Aí medi a pressão, fui com meu filho, o Toy, fui lá, e me avançou, medi a pressão, o senhor mediu. Pessoal, senhor, tá normal. Tá normal. O remédio, se tomar batido, tomar 4, agora você pode baixar pra 2. Que bom, né? É, tá vendo? Legal. É o regime que eu faço, né? É o regime. Eu não abuso, não. Eu não abuso, sabe o que é? Que o comer manda fazer, tem que fazer, né? Ele tem que fazer, não pode abusar. Se o senhor abusar, não é coragem, né? Aí parece, pô, se eu abusar, for lá, o médico fala assim, eu não falei pra você. Seu Zé Avelino, o senhor falou que o pai levava em benzedor e levava para o farmacêutico em São Bento. E aí, mas afora isso, a mãe não fazia um remédio em casa? Fazia, remédio caseiro. O senhor lembra que ela usava? Lembro. O chazinho? Lembro. O que era que ela usava? Que a vez que fazia, quando dá um constipado, com medo de uma febre, fazia chá de folha laranja. Folha laranja? É. Mas qualquer laranja ou a daquela laranja de doce? Dessa doce. De fazer doce. Da amarela, né? De chupar. Ah, de chupar. Ah, chato. E quando dá uma gripe meia forte, ainda lembro até agora. Lá tinha os curadores que mandavam fazer. O xarope de broto do baú. Broto da embaúba? Baú, é. Olha que legal. É. Agora limão cravo também, era um remedião. Remedião. Limãozinho cravo. Limãozinho. Limãozinho. Eu sei. Galego. Ah, o galego. Galego. Que é redondinho. É. Aquele um cortava, até febre cortava, né? Uhum. Se cortava ele em cuipo e ia cozinhar pra fazer xarope beber. Uhum. É um remedião. O senhor lembra de usar sabugueiro? Ah, lembro. Lembra? Lembro. Usava pra quê, o senhor lembra? Sabugueiro pra sarampo. Isso. É isso mesmo, né? Eu tenho plantado. O senhor tem plantado? Tem. Mas o senhor usa algum desses remédios aí? Agora não uso. O que eu uso agora, aqui, que sempre quando dá no aqui, eu no meu neto, às vezes não quer correr de perto no médio. Isso. Eu bordo. Bordo? E pra coca de figa, eu já sabe, né? Eu sei, porque eu uso. É o derradeiro. É o derradeiro. Eu uso também. Você tá com a coca de figa, que tá coxando e não tem jeito. É. Bebe uma coisa, tá bom, você manda a dose de bordo, é prato um pouquinho, já era. Aquele peludo que você tá falando? É. Na folha peluda? É amargo. Já tinha no tempo de seu pai e sua mãe? Não já... tinha. Não tinha ainda. Aquele tempo, quando dava dor de barriga em nós, uhum. Que nós quando ia no médico, só farmacêutico e curador.
né, bebia chá de losma e carqueijo. Carqueijo, isso aí. O senhor conhece mate chimango? Fui demais. Então, mas não era bom também? Era bom também. É bom também. Bom. O gervão, o senhor gervão conhece? Também é bom. O gervão também. Tudo é remédio. É caseiro. Remédio caseiro. Muito remédio, você não pode usar mais. Tem que ir no médico pra ver primeiro, né? É, não é que não pode usar não mais, pode. Né? Porque ele tem remédio caseiro, ele ainda faz efeito. Faz. Eu uso lá em casa. Eu também uso aqui. É, eu gosto de usar. Caninha do Brejo, já usou? Caninha do Brejo tem plantado. Tem plantado aí? É, tem plantado. É. O problema do rim, o senhor nunca teve? Não tive. Nunca teve. Os exames que eu fiz, o check-up que eu fiz de tudo. Uhum. Até os exames de problema de osso, desgasto, passei tudo no médio. Graças bom, a Deus. Deus ajuda o senhor, conserva sua saúde, viu? A gente não. Eu não estou do jeito que era mais novo, mas que dá para levar a vida, dá, né? Aí é quando bom, a gente né? criança, que era mais novo, fazia muita coisa. Uhum. Hoje não faz muita coisa, mas tá bom demais. Uhum. Bom demais. Tá certo. Ô, seu Zé Avelino, o senhor já morou na cidade? Nunca morei, não gosto. Por quê? Não gosto de cidade. Não gosto de cidade. Eu morei quando eu vim do Corpo da Foz para São Bento, que nem vim morar aqui no Pocinho, embaixo do Rio do Peixe. E eu não acreditei o dia do cara do caminhão para os coronéis. É. Eu vou na cidade, mas vou precisar. Lá no Coronel, eu fiz uns exames lá que ia para fazer. Era 36 dias. Eu fiquei no Coronel na casa da minha neta. Quando terminou, eu não acreditei. Aí foi abrir um exame meu. A minha neta ficou contente, né? Uhum. Ela ficou muito contente. Ela já ligou para minha família tudo. Tudo. Contente. Sim. Vou abrir um exame que não acabar de terminar, vai aparecer qualquer coisa, né? Pode aparecer, não pode? Mas eu sou muito religioso. O senhor é religioso? Eu pedi para o nosso Pai Eterno que acompanhasse eu. Uhum. Que onde foi, acompanhando eu, não acompanhando nós. Que a gente tem que pedir para a gente e para a família tudo e para o amigo. Que não é tu, seu irmão. Aí eu falo, você não está sabendo, eu tenho ideia. Não é tu, seu mandado, né? Tudo seu mandado. Tem que pedir para a gente e para outro que precisa de ajuda. Quando você era criança, vocês iam na missa? Ia. Minha mãe levava, viu? Todo domingo, não? Não ia todo domingo, não. Não? E de mês em mês. Era puxão, nós. De mês em mês. Mas não, vocês iam na igreja São José, lá? Não. São Bento. Ah, lá em São Bento? É, igreja São Bento. É perto do cemitério. Mas vocês iam de a pé? A pé. A pé? Lá no Corpo da Foz, lá era de a pé. A pé. A pé. Mas vocês tinham sapato, não? Tinha nada, tudo descalço. Tudo descalço. Como é que, primeira vez que o senhor botou alguma coisa no pé? Quando eu punha pro meu cachorro no pé, eu tava com 17 anos. Aí comprei um sapatão Rio Claro de broche de pau. Como é que chama? Um sapatão de... aqueles borzeguinhos que chamavam? Sapatão eu uso. Sapatão. Uhum. O pé de pregar. Não é de prega, é de pé de pau. Rio Claro. Ah, pregado com de pau. É. Ah, prego de pau. Viu falar na cidade do Rio Claro? Já. Tem a cidade do Rio Claro? Sim, sim. O sapatão vinha de lá. Vinha de lá com prego de pau. Prego de pau. Caramba. Então eu ia na minha, eu ia sair de casa, cachaça, levar na mão. Levar na mão? Aí chegava na prisão, tudo cachaça e patão. Uhum. Olha, o banco disse que tinha água para a mão, canta ali também. Pode? O senhor foi na escola, seu Zé Avelino? Eu não fui, papai não deixou estudar. Não deixou? Não deixou. O senhor queria ter estudado? Não, eu chorava. É? Eu tive até aprender o que foi. Mas o senhor aprendeu a ler e escrever, não? Não aprendi. Não? Não. Mas o senhor não sabe ver número, essas coisas, nada? Não sei. Até hoje, não? É na conta, sou bom. Ah, na cabeça? Nossa, o outro passava, aí o meu neto, se eu fazer uma conta na caneta, antes de fazer, eu já vi a mim. É, já fiz. Se eu te fui na escola, aprendi, né? Uhum. Aí a aula lá, é pertinho de casa na barra, tinha escola. Eu falei, pai, eu juro, eu vou cedo lá, cedo, 6 horas, eu vou lá estudar, quando for meio-dia, 1 hora, eu venho ajudar o senhor, papai. Os antigos não deixavam, né? Não deixou. Tinha que ajudar ele. Uhum. E os seus irmãos estudaram ou não? Foi não só... estudou ninguém. Ninguém estudou. Ninguém. Todo mundo? Estudou depois de velho. Depois de idade, a minha irmã estudou. Algum estudou depois de velho. Eu tenho um irmão que mora no Pocinho, não estudou. Mas não faz mais não, isso aí já varemos. Legal. Ô, seu Zé Avelino, o senhor já viajou para algum lugar, além de São José?
Ou já foi para Aparecida? Para Aparecida eu ia todo ano. Todo ano você ia? Vocês iam como? De caminhão? De caminhão. E teve Romaria, né? Romaria, é. Romaria. Hoje nem né, vai de onde, né? Vai de onde? De primeiro nem Romaria, tipo o Araciel de Piracoma. Ah, vocês iam por ali? Santo Antônio? Aham. Desce lá em Pina, né? Ali é de carro, de caminhão. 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 Ficava lá dois dias, três dias, e alugava um quarto pra ficar, pra ir embora. Legal. E o senhor conhece mais algum outro lugar além disso? Não conheço. Não, já foi na praia? Não fui. Nunca fui na praia, nunca fui. Nunca foi? Não. Só conheço só na parte do norte, Aparecida, Paraisópolis, que eu morava perto, eu ia lá. Uhum. São Bento. São Bento. São José. E aqui, São José eu conheço. E aqui em Minas, aqui no... aqui em Monte Verde. Monte Verde. Perto de Campo do Cais, já. Joanópolis, você já foi também? Já não fui. Nunca foi? Nunca fui. Eu quase não saio de casa. Mas a pessoa convida para ir, não posso sair não. Você não gosta de sair? Para mim, sair eu tenho criação, né? Ah, você tem criação. Tem cachorro, galinha, batata. Porco. Se não tiver um para cuidar, não é certo não, né? É. A minha irmã, a minha filha, vai tudo. Ela vai lá na... Como é que chega o lugar que você vai, vai eu? Pai Eterno, não? É no Pai Eterno. Vai no Pai Eterno? Ah, vai. É. Pai Eterno é lá na... Goiás? Acho que é Goiás, né? Goiás. Acho que é Goiás. Ela vai tudo, né? Uhum. Foi em Itabaú, ela vai. E o senhor não quer ir? Não quero ir. Esse dia foi em Curitiba, no Paraná, ela foi. É. Ah, eu ia falar pro senhor se eu queria ir na praia, mas pelo jeito o senhor não quer ir, não. E aí, eu quase não sei. Não tem curiosidade de conhecer. Ô, seu Zé Avelino, vamos voltar lá pra sua casa? Vocês dormiam cedo, de certo, né? Porque não tinha luz, né? Não tinha, era curioseiro. Mais lamparina. Rádio também não tinha. Rádio? É. Tinha um rádio a pilha. Não, mas lá. Lá não tinha. Em São Bento. Não tinha rádio, nada, né? Só tinha algum relógio, um espectador, mas com pilha, né? Era com pilha? Era com pilha, né? Mas já tinha com pilha? Já tinha com pilha. Não era de corda? Não, não. Eu tinha um radião aqui de três pares de pilha. Uhum. Sei. Um radião grande. Uhum. Eu guardei. Se eu chegar na roda, nem ligar o radião pra escutar. Já ligava. É. Eu que tinha isso, ó. Não precisa nem falar o que que era, né? Não, não. Moda de viola, né? É, moda de viola. Escutava moda. É. Notícia, o senhor gosta ou não? Eu gostava. Eu gosto muito. Eu gosto de televisão, quando é 6 horas, eu gosto muito de assistir o programa do Pai Eterno. Ah, só assiste o Pai Eterno. É bom, né? É bom. É bom. Uhum. Eu gosto do programa de Mostra Tadei. Aham. Gosto do Kleber. Do Pione Rodeio. Pione Rodeio. Lá de Barreto. Uhum. Eu gosto também. Né? Isso aí, isso eu gosto. É. O senhor tem cavalo, burro? Aqui, eu tinha, mas agora eu vendi, agora não tem mais. Mas por quê? Eu vendi porque aí eu fui ficando mais... Mais difícil pra gente, a minha esposa, coitada da fartura, uhum. Aí ficou eu aqui. Mas então você não tá montando mais? Não, não, eu mantei muito demais. Aham. Uhum. Mansou? Mansei, eu mansava pra mim e pros outros. Uhum. Gostava de ver o bicho fazer guerra. E quando o senhor plantava lá, vocês aravam no boi ou era? Como que era? Já tinha antiga, lá em São Bento, era na base de boi. No boi? E que não era na enxada. Que não era na enxada. É, porque teve um ditador, né? Não. Não tinha, só havia boiado. Mas e o senhor sabia manejar? Não, eu não. Não. Eu sou, lá, porque lá tinha os carreiros que aravam pra tudo, né? Uhum. Tinha o Lupejo, o Nil Rodrigues, o Zequinha Dito, tudo de boiada. Sei. E a boiada de era terra. É que tempo não tinha condução, né? E o pra puxar mantimento, tudo é carro de boi, né? Sim. Você ouviu falar carro de boi? Claro. Raia dura. Ainda existe, é. É raia de pau. Raia de pau. Então, pô, eu gostava de quando ia puxar arroz, né, pra nós pegar na vai lá. Uhum. Tinha o João Juca, que é o carreiro, Mané Berardo. E fazia os tiros grandes pra forrar o carro, né? Pra não cair, né? É, pra não cair. Tinha um freio pra até mais apanhar, mais segurar. Uhum. E enchia bem. Passava uma graxa na rua do eixo. O bicho cantava, o boi, coitado do boi. Você ficou entendendo? É. É gostoso, eu gostava. Ô, José Avelino, quando eu falei da casa, eu tava pensando em perguntar como que vocês tomavam banho, você lembra? Tomava banho na bacia.
Bacia era de metal? Bacião. Ou era gamela? Bacião grande. Bacião. Bacião. Tinha um bacia grandinho. Bacia de todo tamanho. Nossa, desse tamanho? É. Tinha até pra cada tiro. Uh-huh. Então, nem tomar banho na bacia. O que não foi tomar na bacia, nem de pegar a roupa, ela não ia dar na bica. Dá na bica mesmo, né? Ia tomar um banho, sabe? Na água fui. Não fazia mal pra ninguém. Não fazia mal, né? Mas então, pra tomar banho na bacia, você esquentava a água no fogão, né? Esquentava. Mas aí, tinha um cômodo pra tomar banho, assim, separado, não? Tinha um quarto. Tinha um quartinho. Levava a bacia, tomar banho, pro outro ia tomar banho. Aí depois, quando eu passei pra cá, uhum. pra cá que não tinha... Eu morei pra cá, não tinha chuveiro. Uhum. Aí o compadre João comprou pra mim um chuveiro baiano. Chuveiro baiano. Conhece? Eu já usei. Já. Eu morava lá no Souza, eu também não tinha luz. 10 litros, né? Era 10 litros. Uns 10, 12 litros. 10 litros dava. Ponhava, enchia o 10 litros d'água, pendurava ele lá, dava com a chave que gerava o senhor pra tomar banho. É gostoso. É gostoso, né? Pra quem sempre tomou frio, né? É. Chuveiro baiano, né? É bom. Porque quem tava mais água, ponhava chuveiro baiano pra tudo tomar. Isso aí. Ô, seu Zé Avelino. E o sabão, como que era? Sabão era sabão de feito em casa, né? A mãe fazia? A mãe fazia. O senhor lembra dela fazendo? Eu lembro. Como que ela fazia? Conta um pouquinho. Fazia de torremo, gordura. Uhum. Então ela apanhava, tinha os tachos grandes, né? Apanhava para cozinhar aquele lá, ia derretendo. Depois fazia de quadro com cinza, né? E o que que ela botava assim pra coar? Você lembra? Tinha umas plantas, não tinha? Apanhava aquela erva de bicho naquela água, uhum. apanhando sabão, mas da ponta, né? Sei. E depois dando ponta, ele ia secando. Ele apurava, né? Sim. Apurava, aí ia mexer, e virava. Quando depois, tu tinha lá, ela fazia pelota, todos os pelotas certinhos, ficava pelota certinho. E ela embrulhava a pelota ou não? Embrulhava, ia na paia de milho. Na paia do milho, né? A dona Cida do trailer faz aqui. É, que mora aqui embaixo, ela ainda faz esse sabão, então, hein? Fica preto, né? Fica preto. Fica bem preto, é. E pra levar roupa, tudo. E aquele tempo, quando tava descansado, pra levar roupa, e ela não tinha tanquinho. Uhum. Aí na tábua, né? Era na tábua? É, tinha uma tábua grandinha, né? Aham. Uhum. Sabava a roupa, passava sabão e batia na tábua. E batia na tábua. Foi coxava bem, sabava bem. Uma coxava pra ir no varal. Uhum. O senhor lembra, a mãe botava alguma planta dentro do sabão pra clarear, não? Apanhava, pra mais adiantar, mas apanhava soda, né? Ah, ela apanhava soda? Você conhece soda? Conheço, ela... Que pó branco. É aquele pó branco, é. Ah, ela botava um pouquinho de soda. É soda. Tá certo. Mas eu perguntei, mas planta? Não botava melão de São Caetano? Pô, apanhava... Aquele tempo apanhava no sabão, que eu lembro, apanhava... Ia picar, apanhava aquela penha, viu? Penha? É. Não, essa eu não conheço. Um que dá um pau grande e é liso. Eu não conheço a penha. Eu apanhava pra ficar com o sabão liso, eu vou ficar liso. Sei, mas ela jogava dentro do sabão? É, picava e derretia tudo. Picava e derretia tudo. Ah, eu nunca ouvi falar, não. É penha. Penha, chamava. Aqui no burro, ele tem um cara, ele tem um pé de penha, da Arto. Aham. Ele mole, picava e ele põe o sabão. Vou procurar saber desse aí, sim. A mãe fazia óleo de mamona, azeite de mamona? Fazia mesmo, fazia. Pra que ela fazia óleo? Ela fazia pra vender pro ferreiro. Pro ferreiro? Ferreiro pra bater ferramenta. Ah, é? Apanhar na fuzilinha tinha ali. Sei. Pra apanhar de um coxo grande pra apanhar o azeite com água pra mais. Pra bater a ferramenta, pra dar tempero. Pra dar tempero. É. Ah, e também o azeite que ela fazia. Pra fazer aquela. Pra pôr naquela candeia que tinha gavelinha pra queimar pro santinho. Queimar pro santo. Entendeu? Sim, viu, lá? Sim. No copo, ponha uma água baixo, o azeite pro chinho, põe a gavelinha pra queimar. E era com azeite de mamona. Azeite de mamona. Mas eu ouvi falar que azeite de mamona também é remédio pra algumas remédio, coisas. Remédio. Ele é remédio pra gente beber, é purgante. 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 Isso. Vai tomar. Tem que tomar muito pouquinho, né? É pouquinho. É forte. Purgante. O senhor já tomou aquilo, não? Eu tomei. Eu tomava o remédio
Flamengo tomava de primeiro bastante, hoje caiu. Que se é? Fosse aviso hoje, o pessoal estava mais com saúde. É o Sedigão e o Saramago. Como é que é? Salamar? Saramago e Sedigão. 7 graus? Sedigão. Ah, é salgado. Ah, na farmácia ainda tem. Ainda dá porque é só unha. Então eu pegava aquele, o Sedigão. Fazia esse é mais para limpar por dentro. Para limpar? É. Mas aí solta o intestino? Só, não, olha. Não. Se eu pegar e tomar. Pegar um chá de erva doce, fazer uma caneca de chá de erva doce e ponhar uma colher de Sedigão ali, né? Uma colher e meia. E beber. Não é bom de beber, não. Não, né? Não. Aí tomava, jogava no estômago. Só que não pode comer comida pesada. Tá. Depois que evacuasse aquilo, sair, aí que comeu uma comidinha leve. Macarrão, uma cardinha. Você falou que solta na hora. Nossa! Quando eu chegava na hora, né, tomava aquilo lá, de que se deixava ficar lá no terreiro, não dá tempo de correr, não. É bom já estar perto do lugar. Ficar perto, dá só um olho na barriga e sair correndo. Pá, sair de pé. Mas falar nisso, o lugar que vocês faziam cocô, onde que era, seu Zé Vilhena? No terreiro. No terreiro? É. Mas aí tinha um lugar certo ou cada um escolhia um canto? É, ficava lá de noite. A gente tem vontade de ir para o terreiro, tinha que marcar aí de pressa que se, e se fazer as necessidades, tinha que voltar para dentro. Olha só. É difícil, né? Era. Hoje tava brincadeira, né? Mas e quando tava chovendo, como fazia? Quando tava chovendo, nem catar um saco de estopa para fumar com chuva e tudo, né? Ia com chuva mesmo, né? É. Vocês trabalhavam com chuva também, não? Trabalhava com chuva. Mas não fazia mal para nós, não. Graças não fazia. Não fazia, não fez. Trabalhava. Quando nós moramos aqui no João Maia, aqui, foi, quer ver? Morei 36 anos na fazenda. Criei meus filhos dali. Eu. A roupa nossa, mês de janeiro, fevereiro, mês de março, não enxugava. Não enxugava, né? A mãe pegava, minha mulher, pegava da roça, vestia aquela roupa, uma roupa que. Tinha enxugado uma alemã, e a outra pegava outra roupa e ponhava, porque era fogão de lenha, né? Ah. Ponhava mais de enxugar uma alemã para outro dia vestir. Para ir para a roça. Ô, seu Zé Avelino, o senhor falou para mim que a terra, vocês trabalhavam sempre para patrão, né? Como, a terra que o senhor mora hoje é sua aqui? Aqui é meu. Como que o senhor conseguiu hoje? Foi consegui. Juntando? Naquela base de fazer economia. Para essa forma eu não passei. Eu fui o homem contra duas ervas no dia. Vai perguntar. Se eu quiser acreditar, só perguntar para o Chico Ferro. Quem conta o senhor? Eu contava duas ervas no dia. Um patrão vinha na minha e capinava a minha roça em uma hora. Aí consegui. Ali no terreno dele, eu caminhei. Caminhei na fazenda dele. Só trabalhava para ele? Trabalhava para ele. Eu trabalhei 10 anos tirando leite. Fui ali, minhas crianças eram pequenas. Eu levantava de madrugada, 2h30, 3 horas, e ia buscar gado lá na Gaiafa, naquela tora. Nossa! Deixava minhas crianças dormindo, chuva, tia! Catava a vaca, falava a vaca, jogava na mangueira lá, tirava o leite. Eu gostava de um café com farinha com leite, né? Quentava um canecão de café com leite, bebia, molava ver o gancho, aí eu ia ganhar meu dia. Aí todo dia! Mas aí o senhor ia trabalhar pro senhor ou pros outros? Pro patrão. Pro patrão ainda. Então eu tinha o leite, mas ganhou o leite pro meu filho. Nossa. Tudo leite. Aí que eu ia. Aí dá 7 às 5. 7 horas, 5 horas, legal e embora. Nossa, então o senhor acordava 2h30 da manhã? 2h30, vai pra tocar as vacas, mas atrapalhar, mas eu tinha o leite. Eu tinha, põe o leite no ponto ali, a menina ia buscar o leite, que o Dante que vinha puxar o leite no caminhão, né? É. Ele não podia passar da hora. Mas e que hora o senhor dormia, seu Zé Avelino? Eu dormia mais cedo, né? Dormia cedo, né? Cedo. Escurecia, o senhor já ia? Tá dormindo. O galo me cantava, já tava dando um jeito de arrumar pra sair, vá. Mas aí já tinha café pronto ali? Eu já deixava pronto. Só deixava pronto outro já dia? Já pronto. Ainda, aquele tempo, ainda nem açúcar, o mais pobre não comprava, né? Não comprava? Café de cana. Ah, era café de cana? O senhor tinha esse caçador, não? Tinha. Tinha esse caçador de madeira? É.
É o café de cana, tinha canaviar. Tinha canaviar. Canaviar, cana madura. Ah. É bom, né? O café de cana durava uns dias ali em cima do fogão de lenha, não? Ou tinha que fazer todo dia? Todo dia fazia. Todo dia fazia? Todo dia fazia. Ô, seu Zé Avelino, como que é o nome da sua esposa falecida? Minha esposa era Rita Vicente. Rita? Vicente. Vicente. É. Como é que vocês se encontraram? Como é que vocês se conheceram? Conheciam que quando eu morava lá em Minas, né, no Serrano, ele morava pertinho de nós. Eu não morei aos pais dela, pai de uma moça. Ah, só tinha namorado antes? Namorei. Mas depois eu gostava dela. Aham. Uh-huh. Aí nem fizemos nenhum, casei com ela. Eu morei 50 anos com ela. 50 anos? 50 anos. Coitado, depois ficou doente. Deu problema aí. Uhum. Ô, seu Zé Avelino, mas como que fazia naquele tempo assim? O senhor interessou na moça? O senhor mandava recado? O senhor ia falar pra ela? Como que era? Pra mais de... É, o senhor chegava já na lata e já falava assim, ó, oh, gostei do ser, tô interessado. Como que era? Aí eu namorava comigo. Namorava comigo, depois o dia eu falei, eu quero casar com você. Ela falou? Eu casei com 22 anos, e ela casou com 20. Uhum. Mas eu sou mais velho que 2 anos. Mas ela pediu pro pai? Teve aí, que... aí ela não tinha papai dela, amor. Uhum. Tinha mãe e o pai dela. Aí eu falei pra ela, ela falou, você quer falar pra mãe e meu irmão, tá, com o Zé? Fala que eu quero casar com você. Eu falei, então eu vou casar também. Porque 22 anos eu vou casar pra cuidar da minha vida também, né? Aí chegou lá, falei, não vou mandar ninguém falar, mesmo eu falo, né? Chegou lá, falei pro pai dela. Falou. Falei. E teve festa, seu Zé Avelino? Teve. O filho de almoço pro acompanhamento meu. Uhum. Lá na casa, eles eram pobrezinhos, tinha curso, eu ajudei eles na casa dele. Pelo menos meu foi Monteiro Lobato. Foi Monteiro? Minha pé. Ah? Daqui do Remédio, lá no Monteiro Lobato. Vocês foram de a pé pra casar pé, lá? É. Olha, deve dar no mínimo uns 15 quilômetros, mais ou menos. Dá. Dá uns 15 quilômetros, né? Era a mesma estrada que tem hoje, tudo, né? Estrada. Daqui lá. São Francisco lá é 100 léguas, né? É. 100 léguas de São. De a pé. Fomos tudo de a pé, pessoal João. Esteve o padre que tinha lá, o padre Manso. Manso, morreu quase com 100 anos. Eugênio Manso, né? É, padre Manso. Mas vocês foram de a pé, vocês foram descalço ou de calçado, será? Foi engaixado. Foi calçado. Naquele tempo usava um chinelo de aquele pé de galinha, aquele. Lembra? Viu falar? Era de. Como se fosse de taboa, filho. De massiva andar. Isso. Andar é bom. Aí chega lá, eu levei o cachalho, levamos na caixa, para a caixa lá, Monteiro. E ganhou presente, seu Zé Avelino, da turma? Ganhava presente? Tudo dá um presente pra gente. O que o senhor lembra o que o senhor ganhou de casamento? Dava muitas coisas. Dava vazia, coisa outra, né? Vazia, panela. É. Legal. Ô, seu Zé Avelino, e assombração? O senhor já viu alguma? Eu, tendo essa idade que eu tô agora, Só fiquemos, que eu lembro, não estou para contar para ninguém, só lembro que na manhã de São Bento uma vez, tinha morrido uma tia minha, uhum. E aí o papai tá de casa, ele saía na bandeira de folia para cantar. Seu pai saía? Saía. Uhum. E foi no dia de novembro, descia um cavalo sem cabeça do campestre, do serrano, desceu para ali abaixo, São Bento. Um pouquinho e não acabou com nós tudo. Ah, o senhor viu também? Isso eu já pequeno, mas já vi. É, já tinha. A minha mãe chegou, acabou, seu Bentinho que rezava a novena. Uhum. Aí ele ganhou a Bastiana, ele foi embora, ele morava para o bairro de casa. Aí pontou ali no para o bairro Antancosta, lá que ele foi esconde, ele marrinchando, dando coisa. A mãe disse, nossa, bom, vou jogar você dentro da casa. Pra me pegar a égua que escapou do pasto, tá na roça, uma égua do papai. A mãe, a porta trancada, a mãe vai abrir a porta não abria. Vai abrir a porta trancada, a porta não abria. Quando acabou de abrir a porta, que teve, tinha um buraco pra semelhar, né? Sim. Não tinha tranca. É. Tinha um buraco, semelhava a porta. A mãe pegou, quando apunhou nós pra dentro da casa, que apunhou nós lá, bateu no tiro da cara.
A mãe também tinha, né? Bateu, tinha um cachorro no pombinho, um cachorro branquinho. Aquele bicho bateu, derrubou o cachorrinho e desceu para ali abaixo. A porta estava aberta, só que passou direto. Chegou lá embaixo, seu Bentinho. A gente chegava na casa, a casa dele tinha um mijório para pegar a casa. Aquele inferno mijório de mijório de se jogar água do coxo para cair para levantar, né? Sim. Escondeu que eu tinha Bastiano lá. Né? Vou esconder o Bastiano. Que vim com a face sem cabeça. Olha, né, Bastiano, por lá. Aí depois, com o Bazequinho, que o pai da minha mulher, falou assim, olha, quando você vê que coisa de noite, você não sai não. Sai não, deixa ele, fica na casa, não sai não. Agora hoje não, essas coisas não parece mais, né? Hoje não tem mais. Por que você acha que não aparece? Não sei. Né? Se tem, eu acho que é. A luz elétrica? Eu acho que é. Eu acho que, pra mim, tem um lugar que prendeu essa visão, as coisas tentadas, né? Isso aí fica pro mundo, não tem lugar pra ele, né? É. Não tem, acho que não tem, né? Ah, eu acho que se a pessoa tiver a alma limpa, não aparece pra não ela. Não aparece. Agora. E isso que tá falando da visão é a Amperdina. Que aparece na televisão? Essa, eu não vi, nunca vi na televisão. Isso que parecia antigamente de sambação. Ah, tá. É a alma que não tem lugar pra ela. Ah, tá certo. Você compreendeu? É isso, é. Que fica com coisa. Não consegue ir nem pro céu, não nem pro consegue. Inferno. Deixa eu falar que na Bíblia fala que tem o pecado mortal, tem o pecado, tem o perdão. 7 mil dias, não tem? E tem o pecado mortal que não tem perdão, né? A então, pessoa, essas aí que são essa as almas. Essa aí não tem salvação. E tá rodando por aí. Tá rodando. Então a pessoa tem que ter muita fé em Deus, porque se não tiver fé em Deus, se esquecer dele, entra mal, né? Porque Deus tem o poder. Onde Deus põe a mão, o diabo não tem o poder, né? Só que o diabo tem força. Tem também, tem? Tem, mas tem. É a pessoa que precisa ajudar, né? Onde Deus põe a mão, o diabo não vai, né? É. Não vai mesmo. Ué. Legal. É. O seu Zé Avelino, e a história de Pedro Malazarte, o senhor lembra de alguma ou não? Eu lembro de alguma delas, lembro. Quer contar? Pode contar. É o Pedro que... Que gostava de cantar de viola, né? Viu falar, né? Não, essa eu gostava não de cantar de viola? Não, conheço essa. Então ele falou pro São Pedro, ele falou que ia no céu. Ele viu vir, né? Desculpa, que viu. Acho que ele nunca vai morrer. Agora, diz que ele pegou, usar um bonezinho, ele pegou e subiu, que foi no céu. Aí o São Pedro falou assim, aqui não é lugar seu, não. Esse lugar seu é lá embaixo. Aí pegou e jogou o boné lá no céu, lá. No reino da glória. Aí tinha que buscar o boné dele, né? Ele disse, não, Pedro, você não vai não. Não, tem que pegar o boné. Aí entrou lá no céu para pegar o boné, sentou lá, tá até hoje no... Aí mandou ele contar trigo, né? É. Tinha que falar, né? Não. Mandou ele contar trigo. Ele tá contando trigo até hoje. Tá contando trigo até hoje. O dia que terminar contando trigo, o mundo acaba, é a história, né? Eu acho que é isso. O Pedro tá lá contando trigo. Cava contando trigo, a rolinha vem, espatico. Ele conta, vem, a rolinha vem, espatico. O Pedro tá lá contando trigo até hoje. Então é bom que fique, né? Porque senão vai acabar o mundo, né? É, mas esse dia passado falou, né? Falou, né? Eu vou na missa todo mês. Uhum. Não vou todo domingo, não. Lá em São Francisco, não? Vou aqui em Santa Bárbara. Tem, o pai vem aí. Ah, na Santa Bárbara, aqui, né? Aqui, São Bom Jesus. São Bom Jesus. Então, o padre publicou na hora da missa que o nosso pai eterno, que é Deus, é nosso pai eterno, é nosso protetor que cuida de nós. Então, disse que ele vai vir, mas só que o padre já contou o que vem. Ele disse que ele vai vir no mundo, né? Nós sentamos de um peregrino. Sentamos de um pobrezinho, sabe? Ele vinha com a mochila, com saco de roupa, mais tranjado,
E vai chegar, aí estão os pais de gente na igreja, o rico. Tá o Zé Mariano, o padre. E foi assim, aí chegou, acho que estava sem almoço, aí vai vir sem almoço. Aí vai na casa do um Ricardo lá, vai falar pra ele, vai pedir pra ele. Escuta, você já almoçou? Ele falou, eu já. Não sobrou um resto de comida pra você arrumar pra me matar minha fome? O rico ainda subiu, vai pensar, você trouxe vazia? Você trouxe vazia? Eu falei, não trouxe. Mas tá tudo Deus, não tá sabendo. Tá enganado, tá pensando que é gente e é Deus que tá vindo pra mãe desse sintoma. Só que contou, pessoal, agora não cai, né? E vai vir esse sintoma. Eu não sei se vai enganar com ele. Vai enganar com ele. Então, eu acho que cai ainda assim. Ele pode cair, viu? Ah, cai. Isso, eu sou bom, se o teu pai falar bem, porque o pai tem estudo, não tem? Ele é a Bíblia, né? Ele é a Bíblia certinho. Então eu falei, ele pode vir no sintoma que algum vai cair, não vai? Eu acho que cai. Cai. Eu acho que cai. Cai. Mas a gente tem que. Tem que ter boa fé. Você sabe que tem muita gente aí que antigamente. O que é que o senhor pode dizer para nós agora? Que de primeiro não dá depressão no povo. O que está dando depressão no povo hoje? O que é? Boa pergunta. Por que o senhor acha que está dando depressão no povo? Depressão, um pouco a pessoa. Você já ouviu falar? Eu falei para esse meu filho aí, meu neto. Essa sinuidade está deixando o povo perdido. E invoca a ideia, não invoca? Eu acho que o povo já está perdido, por isso que fica só no celular. Eu não acho que o celular é ruim. Ele não é ruim. Não é. Mas se o senhor abusar, aí é ruim. Ele fica casquetando, porque na celular tem coisa boa e tem coisa ruim, né? Ah. As coisas, ele vai casquetando na ideia, o que acontece? Ele fica sinucado. Eu acho que é. Eu vou dar a minha teoria. Eu acho que as pessoas não estão trabalhando. Antigamente, sempre estava ocupado. Ocupado. Sempre tinha alguma coisa para fazer. Hoje não tem. Aí a pessoa, nossa, o que eu vou fazer? É. Aí começa a vir os problemas, né? Tipo... Não fala aquela assim, cabeça vazia, oficina do diabo? É. Mais ou menos por aí. Mais ou menos isso. Falar nisso, o que o senhor assiste na televisão? Além do Pai Eterno que o senhor falou que assiste. O que mais que o senhor vê? Eu vejo no Pai Eterno? É, não, assim, eu quero saber o que o senhor gosta de ver na televisão. Eu gosto... Uma novela que é assuntada eu gosto. Bobajado não. Ô, seu Zé Avelino, a gente falou, o senhor tá com 84 anos, né? 84. O que o senhor espera da sua vida, assim, daqui pra frente? O senhor tem algum sonho? O senhor quer realizar alguma coisa? Como é que o senhor imagina a sua vida? Ah, eu penso que Deus deu saúde pra mim e pros meus filhos. E eu continuar a vida minha do jeito que eu ia levando. Mesma coisa. Mesma coisa? Mesma coisa. Não quer mudar nada? Não. Tá bom assim? Tá bom assim, tá mesmo? O senhor que fala, né? Se tá bom, né? Tá bom. Tem muito que fica assim, encabulando. Mas a gente não sabe como é que faz, vai não. Tem que pedir firme no coração pra Deus. E outro também, os companheiros da gente que a mulher, minha mulher, que eu se dava muito com ela, que vai dar conta pra Deus não mora mais, né? Nós temos que cuidar dos outros filhos, não tem? Você concorda comigo? Concordo. Tem que rezar pra ele, pra bom lugar pra ele, preparar um lugar pra nós. Preparar um lugar bom pra nós. Que aqui nessa fase da terra, nem pode passar, pode nem passar por área, pode passar, não tem importância. Eu quero ter a regalia lá. O senhor concorda comigo ou não? Eu quero ter a galinha lá. Tem gente que fala assim, o meu neto fala, vô, o senhor tem uma ideia que os mais novos hoje não faz mais o que o senhor faz. Não vai, vai? Eu estou contando para o senhor hoje aqui, não estou? Tá, sua cabeça. Amanhã o senhor vir falar para mim, eu falo para o senhor certinho o que eu falei. E tem muito que fala, ah, não, já esqueci, não sei de nada. Não esqueci, não. O senhor não esquece, não, né? O
Que bom que o senhor não esquece, que né? Que beleza, né? Seu Zé Avelino, eu queria que o senhor mostrasse a sua roça, mostrasse a sua criação. Vamos ali? Vamos. O meu nome, senhor falou? O meu nome? Chico Abelha. Chico Abelha. Escuta uma coisa. Antigamente, meu pai morreu com 99 anos. Ah. E ele só... Pode sair? Pode. Opa. Você vai fechar, né? Ele morreu com 99. Aham. E ele só deu problema na vista dele, bem cansado. Mas ele passava o senhor, não esquecia as coisas. Não esquecia, né? Eu tô vendo um cunhado meu, que ficou doente ali, um cunhado meu. Uhum. Deu uma idade, deu problema de Alzheimer. Sei, Alzheimer. Esquece as coisas, né? Ah, esqueceu tudo. Foi judiação. Falava que não lembrava. É? Dá dó, né? Só tem até um tanquinho aí pra lavar roupa. Tem tanquinho. Opa. Olha um pouquinho, que eu bom. Bom ajuda, né? O que que é? Mas antigamente não tinha esse problema, tinha? Ah, eu não sei se tinha, seu Zé Avelino. Eu não lembro, não. É. Se a pessoa ficava com esse problema, não. Mas, a pessoa não pode casquetar muita coisa, não pode? Não, casquetou... Não, casqueta não, não aí, presta. Aí não presta. Eu falo pra minha filha, tem dia que ela... Se ouviu bem falar que gosta de... O senhor viajar de moto, de carro, uhum. não pode mexer no celular. Não pode mexer no celular. Não pode. E não pode é beber. É crime, né? Às vezes o cara está no volante, o outro liga para ele. Eles querem que ele vai batendo embaixo. É perigoso. Não é para poder assinar. É muito perigoso. Se quer atender, para o carro. Escuta o que o Fernando está falando. Tá certo. Não pode não. Ó o pezinho de mexerica aqui, né? Esse é antigo. Esse é antigo, né? Antigo, esse aí não é. Esse é de semente. Esse aí não é daqui. Não é enxertado. Não é enxertado, não. Mas o... É isso aí. Eu não... A pessoa minha é normal. Que bom. Eu não quero essa coisa, não, né? E não pode, né? Almoço bem, janto bem, vou Você lá come e... Come de tudo? Ah, come de tudo. Vou dormir. Então o senhor gosta da roça um pouco? Eu gosto, desde os 20 e poucos anos eu moro na roça, Zé Avelino. Beleza, viu? Aí a roça é minha saúde. A turma me disse, compra a casa na cidade pra você morar, eu falei, não quero não. Não quer saber? Não, eu quero morar. Vou sim lá fazer tratamento, né? Aí eu vou lá, volto. Aí, deixa eu ver, quer ver? Deixa eu ver bem. Olha lá, olha o ramar aí, tá vendo o ramar? Ah, tô vendo. O ramar aí. Ô, seu Zé Avelino, tem época pra plantar mandioca? Ou tem, pode... tem época. Que época que é melhor? De julho, agosto, setembro. Julho, agosto, setembro. Só tem mês. Aham. Que tem da seca, né? Pra plantar que cega, beleza. Aham. Aí o porco? O porco tá aí. Tem porco de leitão, tem... Tem um porco que eu vou castrar pra não engordar com o meu torremo. Olha os porcos. O que tem a pele daquela porca ali? Daquela porca? O que tem na pele daquela porca lá? É por causa do suor. E o que o senhor dá pros porcos comer, seu Zé Avelino? Eu tenho ração. O senhor dá ração? Compro o milho, fubá e o milho. Fubá e milho. Mas você não dá abóbora, não mandioca? Dá, eu colho tudo. Tudo que você colhe, você dá. Machicho. Aí o machicho, ficou de machicheira. Aí o machicho cai, eu põe machicho, põe abóbora, põe o milho, põe o fubá. Aham. Uhum. Aí o fubá aqui, tá vendo aí? Tá vendo? Ah, mas tá à vontade aí pra comer. Pra comer, né? Olha, tem até abelha aí comendo. Abelha, amigo. Você viu um porquinho que tá aqui, o senhor vê? O senhor tava dando de comer pros porcos aquela hora? Depois tá. Depois o senhor trata? Quer ver? Vou castrar ele pra engordar. Já tá gordo, já? Já tá gordo, já. Sem castrar. Nossa. Não é castrado, não.
Quanto tempo que tem esse porco aí? Tem mais de ano. Tem uns 2 anos. 2 anos. Agora vou castrar ele. Que hoje a gordura pra nós não é pra comer muito gordura. É, eu não sei. Ah, não, ô, oh, pode. Eu acho que um pouquinho pode. O meu filho foi no médico fazer exame com esse dia passado. Aham. Uh-huh. A doutora falou, porque tá acabando com nós, eu olho. O óleo? É pra engordar esse bicho aí no meio. E o senhor deixar antigo que nem guardar a gordura, sabe? Sim. Você temperar feijão na gordura de porco. Aham. Uh-huh. Diz que está fazendo problema no óleo, você viu falar? Já, eu vi falar. Eu vi na televisão. Eu vou falar pro senhor, eu só uso gordura de porco e manteiga em casa. Eu não uso óleo mais de soja. Aí, tá vendo? Não óleo, não, porque eu já sei que é ruim. Já falou pra mim. Já falou. Eu tava assim, então pode comer, Esse benção do óleo tá com problema. É. Depois sim. É isso mesmo. Tá certo aí. Tinha um óleo bom de meu, tinha um óleo amendoim. Hoje né, tem, mas é caro, né? É caro, né? É. Mas o bom é a gordura de porco mesmo. Tipo, guardar no milho. Guardar no milho, no milho, é. Não é lavagem, não. Não, né? É não. É. Esse aí, se eu pega gordura, não demais, que não exagerar, faz mal, não faz? Claro, exagero tudo faz mal, né? É. Então, se tempera, se eu pôr gordura no lá, tempera com óleo, queima, o feijão fica até cheirando, né? Nossa, fica bom, né? É outro. E alimenta mais, alimenta, né? Alimenta mais, alimenta. Você come assim menos e alimenta mais. E o último ali, o que que é? É outro porco. É outro porco. É macho também, né? Caçador pra me engordar. Mas aí quem que mata o porco aqui, seus amigos? Eu mesmo mato. O senhor mata? Com essa idade? É. Mas quem segura o porco? Eu seguro, mas eu... Ah, alguém segura. Eu mando punhar. Ah, bom, o senhor que sabe acertar ali, né? Legal. Agora pra castrar. Pra castrar tem que, de primeiro, o pessoal antigo, castrar o porco não comprava remédio, nada. Hoje tem que comprar anestesia. Aham. Uh-huh. E comprar antibiótico. Mas o senhor faz do jeito antigo ou o senhor faz do jeito novo? Eu tenho que pegar no veterinário, na carregação. E por que o senhor não faz do jeito antigo? Não, mas de primeiro não dá, hoje tá dando uma... Dá uma radia. Se eu caço um pouco disso aí com o calor, se esgotar o sangue tudo, ele morre na hora. Entendi, tá. Entendeu? Tá. Agora, então, senhor, é doença nova desse. É. Agora, o senhor vai capar um pouco disso aí, o veterinário vem caçar ele, marra ele bem amarrado, põe no chão, não pode se bater, como é? Uhum. Não pode se bater, senão ele agita o sangue. Sim. E agora, ele fica anestesia nele. Nesse dia, 10 minutos é labor, né? Tá. E pá nesse dia nele. Ele fica assim, ó, ele fica leve. Aí corta o saco? Aí corta. Quando volta nesse dia, só que ele já tá andando, pra ele se bater. Uh-huh. Quanto mais se bate, mais sangue sai. Aham. Uh-huh. Ô, seu Zé Avelino, vou perguntar pro senhor, o senhor come o grão do porco ou não? Não como. Por quê? Diz que é bom, né? É, diz que é bom, né? Diz que é bom. Tem gente que come o grão do boi e tudo, né? É, porque é carne. É carne, então, é carne. É carne. É carne. Isso aqui é bucha? O que que é? Isso aí é pepino. Ah, é pepino? Pepino. Ah, é pepino. É pepino. É aquele pepino caipira que fica amarelo? Caipira. É. Grande? É. Ah. Pepino nasceu aí. Nasceu aí, isso. Tá deixando. Legal. Mas o senhor sabe que... O senhor sabe que eu falo pro senhor? Eu gosto de conversar com o senhor Félio, tô quando eu vou lá comer. E agora pro mãe... Para nós tirar esse problema do mantimento do alimento nosso. Não é fácil mais, porque de primeiro é fazer lavourão, porque fora tudo tinha mantimento, não tinha? Uhum. Hoje vem de fora, não tem? Sim. Já vem de lá, não vem? Já vem com... Agora o que nós vamos fazer? É, nós temos que continuar plantando, ué. Tem que continuar plantando, seu Zé Avelino. Porque se a gente não plantar, a gente não sabe o que tem na comida. Aqui tem um homem que o meu filho vai pegar, o Carlos Mota. Carlos Mota? É. Já foi falar. É arquiteto, acho que é, né? E é Pedro Vermelho. Ele manda plantar o milho dele, o milho e feijão. Não é apanhador, não é apanhar nada, é para plantar na terra mesmo. Na terra, né? É para igual antigo. Igual antigo. Não é apanhar nada por cair no monte mesmo. E o senhor põe alguma coisa? Não põe não. O senhor também não põe? Não põe não. Mas nem uma cinza de fogão, nada, esterco de porco? Não, esterco de galo para apanhar. Isso põe, né? Esterco do capim. Aham, uh-huh, esterco do capim. Agora você sabe, se apanhar o compadre de fora,
punha uma coisa no mantimento para plantar. Aqui mantimento já nasce caraminado, né? Já. Né? E o senhor não cansa subir e descer aqui? Não, não cansa. Eu vou lá. Esse aí é meu. Esse é sobrinho meu. A sobrinha? A mãe dele, minha sobrinha, e a sobrinha segundo. Olha lá onde eu vou. Pergunta pra ele, eu vou lá em cima, por essa pasta, capão de mim lá, capão de mandioca lá em cima. Ah, é ali? É. Lá naquele mato, lá naquele mato. Mas o senhor vai de a pé? Vou a pé. O que dá? O que? Uma meia hora andando? Não, vai logo. Vai logo. Pega aí, passa a ponteira, vou lá, trabalha um pouco, depois vem lá por uma hora, vem a moça e não volta mais. Que legal. Todo dia o senhor faz alguma coisa ou não? Todo dia, quanto tempo tá agora, o senhor aqui demais, faz mal, não faz? Agora esse sol tá muito forte, estoura, né? E ataca a pressão. Ataca a pressão, é verdade, Olha essa groselha aqui, né? Esse é amora. Amora, né, que o senhor chama? Se eu plantar amora de fora. Tem gente que chama framboesa, né? Esse é amora. Isso é novo, não tinha, né? Não tinha. Antigamente não tinha isso aí, não. Olha que vista linda, gente. Essa aqui é a casa da minha filha, a cadeira aqui. Ela mora aí? Embaixo, a casa minha passou mais embaixo. Ô, seu Zé Belino, o que o senhor faz com essas plantas suas quando dá? É com a família que come, o senhor come, vende? Come, alguns amigos vêm e levam. Ah, o senhor não vende, não? Vende, não. Aí continuamos. Sobrou que não é mais velha, sobrou tudo. Uhum. Aí plantei um capão lá, só plantei outro. E o senhor come ame o ano inteiro ou só quando está enxuto? Eu quando está enxuto, eu gosto muito. É mais gostoso, né? O inhame é saúde. É saúde, é. É, eu gosto de tomar com café, você gosta? Eu gosto de qualquer jeito, inhame. É, fazer até puro. Até puro, sopa. Eu também gosto mano. Faz um purê assim com manteiga, frita um alho. Eu fiz uma sopa de inhame com feijão, não precisa fazer mais nada pra mim. É gostoso. Só os dois quanto mais. É verdade, inhame com caldo de feijão é muito. E é bom pro sangue. É bom, limpa o sangue, é isso mesmo. Ô, seu Zé Belino, eu não quero incomodar mais o senhor aqui. Eu já dei uma entrevista muito legal. O senhor já contou várias coisas. Talvez eu possa voltar outro dia, mas por hoje já tá bom. Eu tá quero bom. Agradecer ao senhor. O senhor ficou gostando de ver a minha boa conversa? Gostei. Gostou? Gostei, exatamente. O pessoal, tem muito gente que vem em casa aqui pra mais eu conversar pra ele ver o assunto meu. Falei, isso, tá bom. É. Mas pra lembrar o tempo antigo, o que passou. Exatamente. E mostrar pra esses povos, né? É. Que da cidade. O mais novo, que no coitadinho, pra ele lembrar. Exatamente, é isso mesmo. Ô, seu Zé Belino, muito obrigado. Não, viu? Obrigado, senhor. Eu que agradeço. Ô, Breno, você não quer dar uma filma aqui um pouquinho? Segura pra eu dar um abraço. É seu tio avô, né? Ele? É meu sobrinho. Ô, seu Zé Belino, vem aqui. Vem cá. Eu quero dar um abraço no senhor. Seu Zé, muito obrigado. Obrigado, senhor, viu? Por o senhor contar obrigado, sua senhor, vida, compartilhar obrigado. Suas histórias. Obrigado. O senhor tem uma memória muito boa, uma cabeça muito boa e umas ideias muito boas. Então, o senhor acreditou no que eu falei? Claro que eu acreditei. Conversei. Tudo certinho. O senhor falou tudo certinho. Certinho. O senhor começou a contar pra mim desde quando começou, né? É, o senhor lembra tudo? É, eu passei apurado, passei até fome. É. Eu passei o que eu tinha, passei. Legal. Trabalhar, ganhar pouco dinheiro, não dá pra comprar muita coisa, né? Uhum. Carne não podia comprar, carninha boa não podia. Hoje não pode comprar. Hoje tá fartura, hoje, né? Pois, graças a Deus. Legal. Ô, seu Zé Avelino, o senhor tem aparelho de DVD, não? Será que ele tem pra assistir? Vocês têm? Alguém na família tem? De DVD tem. Tem? Ah, então eu vou trazer um DVD depois pra vocês poderem assistir. Tá bom. Vai passar na internet, mas dá pra ver no DVD também, mais fácil pra eles, vocês, né? Legal. Um abraço. Beleza. Deus ajude o senhor, tenha muita saúde, conserve essa cabeça boa que o senhor tem. Pra mim pro senhor. Obrigado. Pra mim pro senhor. Pra todos nós aí. Eu. E todo que tá assistindo. Assistindo. É. É bonito demais. É bonito. Pra gente contar. Tem dia que eu sento lá perto do meu neto e meu sobrinho, sento lá, vamos contar as coisas pra ele. Não é contar o tempo que foi, né? Uhum. O senhor acredita que eu contei pro meu. Não contei pro senhor ainda. Eu contei pro Gusto. Com ele eu contei. Quando eu comprei esse aqui, ganhei lá, senhor. Uhum. Lá foi suado, foi eu. Foi suado, o senhor falou. Vai, deixa eu pegar pra ele. Foi suado. Obrigado, viu, velho? Foi suado. E eu tirei. Quando eu comprei esse aqui, que era tudo mato, sabe? Mato. Capoeirado. Mato mesmo. Cortado de machado.
Aí quando no dinheiro velho. Dinheiro velho. Sabe quanto que eu paguei aqui? Eu paguei um conduzido no dinheiro velho. Ô, seu Zé Avelino, como que o senhor guardava dinheiro? Era no banco ou era no colchão? Eu tinha banco. Tinha banco? Tinha. Ah, lá em Monteiro? O São Francisco tinha banco aí. Ah, São Francisco? Eu guardava dinheiro no banco. Fui punhando no banco. Lá deixava, acertava só o juros, tinha o capital e o juros guardado. Uhum. Sabe que eu paguei aqui? Um conduzento de dinheiro velho. Aí comprei, paguei, a turma falou assim, você vai comprar lá, que lá não presta, que lá só serve para criar cobra. Só serve para criar cobra. Olha, olha a coisa aqui, olha. É, olha as cobras aqui, né? As cobras. Um conduzento, eu comprei aquele terra com uma vaca. Que legal. Hoje, quando a vaca vai para comprar? É. Vamos boiar em ti, um boiadão. Pois é, as coisas mudaram, né? Puta merda. Legal.